aqui. E lá em Campinas, a gente deu ele lá. Vai sobrando aqui para o 13 na cara do gol. Atenção, é gol! Eu penso, ali vai marcar. Passou! Daquela, hein? Subiu praticamente o dia todo. Lá vai o 3 aqui do lado esquerdo. Lá vai ele. Valendo em fundo. Defendeu o goleiro do Confiança. Vai tocando pro garotinho Lucão. Volta ali com o 13, que perdeu. No escanteio, vem a cobrança com a perna direita. Subiu o jogador do 13. A bola volta ali pro garotinho, que é o Kennedy. Corre, Felipe. Chega na jogada. A gente tirou a bola, chega o jogador Lucão, chega novamente, ele domina, tirou a bola lá no fundo, lá vai o 13, vai ali o capitão. Valeu, lá vai o 13 ali com o Lucão, vai o grandalão gigante, jogador do Galo, na marcação ali o Rincón, Rincón na marcação, e agora falta para a equipe do 13, ali no setor direito, vindo em casa, você que está assistindo pela TV. Ele engana o jogador do Confiança. Lá vai o Lucão. Duas bolas no campo. Vai a linha de fundo ali. Chega o jogador do Confiança. 46. Lá vai o 3 com o Lucão. Ele é perigoso esse jogador. E a bola bateu. Deu escanteio.